Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa.
sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito,
Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.